E aí, galera que acompanha a gente aqui no Diário Celeste, tá no ar o Semana Celeste. Semana mais ou menos, começou menos e terminou mais. A semana foi daquele jeito, né? Pois é, semana começou menos, terminou mais. Uma semana mais ou menos do jeito que a gente vem acompanhando o Cruzeiro. Como a gente não precisava dos 3 pontos, né? O campeonato a gente tá muito bem. O Mano resolveu poupar o time inteiro, né? É isso aí, o Mano pensando aí no jogo contra o Palmeiras, no jogo contra o Atlético Mineiro. E o próprio Coritiba que já passou, ele poupou todo mundo, dizendo ele: pra mim, 3 pontos vale, seja contra Coritiba, Ponte Preta, pra mim tem o mesmo Atlético valor. Mineirense, mesmo valor. Só que infelizmente tem torcedor que valoriza mais um clássico do que um jogo normal. Obviamente que tem mais valor, mas os pontos são os mesmos 3 pontos. O Cruzeiro não tá brigando pelo título, tá brigando lá embaixo. Então acho que deveria ter entrado com o time titular, buscado os 3 pontos, que era um jogo fácil. E o time reserva não buscou a vitória em momento nenhum. E mesmo com o time reserva, o Cruzeiro ainda quase empatou, teve lá suas chances, mas o time sem ambição nenhuma, atuações apagadíssimas, jogadores que nem deveriam estar no Cruzeiro, na minha opinião e na opinião de vários cruzeirenses. A partida deixou claro o porquê o Leno não foi titular quando o Ezequiel machucou, jogador sem condições nenhuma de jogar num clube como o Brian Cruzeiro. Também não. Brian também não. Acho que são jogadores, com o Brian talvez de segunda divisão, o Leno acho que nem de segunda divisão tem nível para jogar. São jogadores de DVD, contratados também de DVD. Jogadores de DVD. Brian foi contratado por um gol que fez no Cruzeiro e o Leno por uma campanha boa que ele fez num time de 20ª divisão, que não dá para comparar. Então assim, não entendi realmente essas escalações. É o jogador de 25 anos, eterna promessa, recusou oferta de troca com São Paulo, com Botafogo, com todo mundo. Por quê? Porque tá muito acomodado no Cruzeiro, recebendo salário em dia, não joga, fica lá tranquilinho, sentado no banco. Quando precisa entrar, não faz nada, jogador morto em campo. Às vezes a gente pensa em ir pra rede social e fazer um desabafo, mas a gente que tá aqui, às vezes não pode emitir muita opinião, porque acaba sendo criticado, mas eu vou falar uma coisa aqui pra vocês. Dá desgosto ver os jogadores desse tipo com essa camisa que tem tanta história, tanto título, que nós torcedores temos tanto amor por ela, e ver jogadores que não dão um pingo de suor por essa camisa. Igual a gente viu no jogo contra a Ponte Preta. Meu Deus do céu, aquilo aí dá vontade de se desligar a televisão e... A gente edita aqui a narração tenebrosa são os melhores momentos do jogo, narrado de uma forma diferente, né? Não teve melhores momentos, a gente teve 3 lances na narração e um deles foi o gol. Pra você ter ideia, o Globoesporte.com colocou impedimento como melhores momentos. Não teve lance, era o jogo pro Cruzeiro ganhar ali se entrasse com o time titular, garantir 3 pontos, porque tava brigando lá embaixo, na zona de rebaixamento. Eu vou falar com você, tivemos dois ápices na semana. Tivemos o jogo contra o Grêmio, que foi o melhor jogo do campeonato. O Cruzeiro empolgou muito os torcedores, jogou muita bola contra um dos times que vem apresentando o melhor futebol no Brasil. Jogou muito contra o Grêmio, aí empolgou o torcedor acreditou, agora vai. Quando pega a Ponte Preta, entra em campo com um time reserva, jogadores apáticos, atuações apagadíssimas, e perde um jogo que era 3 pontos, assim, com todo respeito à Ponte Preta, ao time da Ponte Preta, aos torcedores da Ponte Preta, mas o jeito que foi o jogo, o Cruzeiro era 3 pontos garantidos naquele jogo. Pois é, o Cruzeiro entrou em campo, o Rafael Marques muito mal, o jogador que chegou, o Cruzeiro até agora não mostrou que veio. Sassá, então, meu Deus. Leno ainda não explicou a contratação, o Sassá estreou, não teve oportunidade ali, teve alguns lances, mas também não encheu os olhos. E o time apático. Tivemos, né? uma atuação que vale destacar, assim, pelo que a gente vem sofrendo na zaga com o Léo. O Léo, a gente vai falar do jogo contra o Coritiba do domingo, o Léo conseguiu falhar no jogo que o Cruzeiro ganhou, não resultou em gol, mas ele falhou, mas a gente teve a suspensão dele no jogo contra a Ponte, e aí o Murilo, o menino Murilo, que jogou bem, né, Diego? Ele foi entrou seguro, bem, foi não seguro, comprometeu, não comprometeu o jogou ao lado do Caicedo ali, né? Foi seguro, não comprometeu em momento nenhum. E foi isso, perdemos o jogo aí fora de casa por 1-0 num pênalti ali que duvidoso. Muita gente falou que não existiu, mas existiu, foi infantil. Digamos duvidoso, né? Foi infantil o Leno na jogada, o Cruzeiro tomou o gol e saiu com a derrota aí. Poderia ter ganhado os 3 pontos, deu mole.
E domingo enfrentamos o Curitiba, vencemos por 2-0 em casa, né? O Cruzeiro jogou muito bem, ofensivamente e defensivamente os mesmos problemas de sempre. Caicedo deu uma bola ali que, pelo amor de Deus... Léo falhando, o Léo não, eu não entendo porque quando tem escanteio pro Cruzeiro, o Léo vai pra área, porque ele não consegue subir, nem defensivamente, quem dirá ofensivamente. Tipo, tem tempo que não faz gol de cabeça, mas ele costumava fazer gol de cabeça, né? Tem muito tempo. Então, na campanha do título, ele fazia gol sempre. Então, o Cruzeiro foi bem ofensivamente, mal defensivamente, escanteio pros adversários, tá parecendo que é um pênalti, bola vai na trave, o Fábio faz grande defesa, é um desastre. Foi um dos melhores em campo do Cruzeiro, o Fábio, né, por conta dessas falhas aí da zaga do Cruzeiro, e tá sobrando tudo pro Fábio, muita gente bota o Fábio em xeque, diz que ele tá falhando, mas, meu amigo, do jeito que tá aquela zaga ali, água mole, pedra dura... Quanto bate até que fura, mas o Fábio é um excelente goleiro, fez ótimas defesas, vem fazendo, mas com aquela zaga ali, meu Deus do céu. Muita gente diz, né? Quem tem zagueiro não precisa de goleiro. Nosso caso é o contrário. Temos aí a boa notícia de que em 10 dias o Manuel volta a treinar e aí depende da condição dele para voltar a atuar. Porque o Léo não tá dando mais pra aguentar, o Caicedo até falhou no jogo de ontem, mas o Caicedo é mais seguro que o Léo, consegue ser mais seguro, até o próprio Murilo. E a falha, do Caicedo, assim, você vê que foi uma coisa, que ele, foi um momento que não pode acontecer no jogo, foi um momento que ele voou, ele deu uma bola de presente e não viu o jogador do Curitiba, ali, não foi uma falha, assim, de correr, de não marcar, foi um momento de desatenção dele. Ao contrário do Léo, né, que não consegue correr, não consegue marcar direito, não sobe nas bolas, quando corta a bola mal, péssima fase, tá enfrentando o Léo aí. Tivemos aí no primeiro tempo a lesão do Romero, o Romero saiu com dores no joelho, passou por exames na segunda-feira, já foi constatado que não tem lesão grave, lesão importante, mas para voltar às atividades, vai depender do decorrer da melhora aí, as dores passar, né, quem ainda tá sentindo dores. E o Cabral? O Cabral muito bem, né? Novamente. Cabral, Thiago Neves, Sobis, Alisson, todos eles jogando bem, né? Diogo Barbosa, que Diogo é isso, Barbosa, hein? Diogo Barbosa que disse que quando o Grêmio foi vaiado... Nunca, né, tinha acontecido isso na carreira dele. Nunca tinha sido vaiado na sua história jogando bola. Ele chamou a patroa ali, chamou a mulher dele, a esposa dele, falou isso, explicou isso, falou que isso nunca mais ia acontecer e a gente torce para que isso nunca mais aconteça. Ele jogou bem, deu uma ótima assistência pro gol do Thiago Neves, uma jogada totalmente dele. Recuperou a bola, tocou pro Alisson, o Alisson foi inteligente, deu no tempo certo para ele não estar impedido. Ele cruzou a bola na área, Thiago Neves, como bom finalizador que é, e tem um chute muito bom, bateu pro gol e fez o gol 1-0 Cruzeiro, né? Mano Menezes, segundo tempo, colocou Rafael Marques e o Sassá, e a galera perguntou por que não colocou o Ábila. Será que o Ábila teria virado quarta opção do time? Então, o Rafael Marques não tá inscrito na Copa do Brasil, né? Nem o Sassá. Nem o Sassá. Então, o Ábila é a nossa força máxima, junto com o Rafael Sobis aí pro ataque na Copa do Brasil. Pode ter sido poupando ele, né, Diego? Sim, sim. Cruzeiro que enfrenta agora na quarta-feira, às 9h45, pela Copa do Brasil, o time do Palmeiras, né, jogo de ida no Allianz Parque. Pois é, o Palmeiras, né, que é apontado por muitos críticos do futebol como o melhor elenco do país. Não apresentou ainda esse ano um futebol convincente, mas na minha opinião não é nem o melhor elenco, mas é um time muito bom, o Cruzeiro tem que ter muita atenção, principalmente defensivamente, tem um matador lá, o Borja, o time do Cruzeiro tem que ficar esperto com esse jogador. Mas a gente tem boas lembranças, né, de Copa do Brasil, não recente, bem lá um pouco atrás, o Cruzeiro foi campeão dentro do Palestra Itália, ganhando a Copa do Brasil em cima do Palmeiras, jogão que emocionou muitos cruzeirenses. Você aí que tem mais de 25 anos, tem mais de 25, mais de 23 anos, provavelmente lembra disso. Quem não tem, assiste no YouTube, eu já ouviu falar disso e foi muito feliz nesse jogo. Mas recentemente tivemos eliminações, né? E é um confronto muito empatado, né, Diego? O Cruzeiro já pegou o Palmeiras 6 vezes pela Copa do Brasil, perdeu 3, venceu 2 e empatou 1, né? E na história toda tem 87 jogos, são 32 vitórias do Cruzeiro, 31 do Palmeiras. Mostra que é muito equilibrado e ainda tem 24 empates, né? O confronto é muito equilibrado. Confronto dos palestras. Uma vitória a mais do Cruzeiro na história toda, contando todos os confrontos, né? E são 123 gols a favor do Cruzeiro e 130 a favor do Palmeiras. É um confronto muito equilibrado aí. Mas lembrando que final de Copa do Brasil, o Cruzeiro tem vantagem. E vamos agora pra cima, né? Buscar aí essa
essa vitória, esse título da Copa do Brasil, como é Copa do Brasil. Fazer gol fora de casa é primordial e não tomar gol em casa. Essa é a regra da Copa do Brasil. Princípio básico para conseguir avançar nas fases é fazer gol fora de casa e não tomar gol em casa. Fazendo isso, classifica, né, Diego? É isso aí. E o outro confronto da semana, o clássico, né, contra o Atlético Mineiro. Clássico não, para clássico Belo Horizonte é Cruzeiro e América. Às 16 horas no domingo, o Cruzeiro enfrenta o Atlético Mineiro. Então temos aí dois jogos complicados durante a semana. Complicadíssimos. Buscar vitória nos dois, que vai ser muito importante, tanto na sequência da Copa do Brasil quanto na sequência do Campeonato Brasileiro, que já abriria ali uma distância da zona de rebaixamento e encurtaria a distância entre os líderes, né? Então, a gente teve aí também no jogo contra o Curitiba o gol do Thiago Neves. E a gente traz para vocês aqui a artilharia de 2017, né? Thiago Neves chegou ali em terceiro lugar, encostando no Ramon Ávila e no Rafael Solis. Lembrando que o Thiago Neves não jogou aqueles amistosos, né? É, contabiliza aí os gols do amistoso também. E nesse amistoso, o Rafael Solis tem 3 gols e o Ávila 1. Ávila 1 e Rafael Solis 3. E tá aí Thiago Neves na terceira colocação na artilharia. E tem também o ranking de assistência, né? Que tem lá o Thiago Neves em primeiro, Diogo Barbosa e o Rafael Sobis ali com 5 assistências. Tem gente figurando aí entre Tem eles. Gente figurando, o Léo deu uma bicuda que virou uma assistência. Não, parei. Vamos elogiar o cara. Deram a bola na fogueira pra ele cortou muito bem a bola. E a bola caiu no pé do Rafael Sobis. Né? Virou uma assistência e o Léo tá ali figurando entre os líderes de assistência. Foi até bem no cartão. 2017. Se você quiser ver todos os dados de estatísticas sobre Cruzeiro, acesse diarioceleste.com.br, que tem muita coisa bacana lá. Você consegue ver dados de cada jogador individual. E tem um ranking de artilharia, tem um ranking de zagueiro artilheiro, tem muita coisa bacana. Então acessa lá, que vale a pena, diarioceleste.com.br. E tivemos também no domingo o lançamento da nova camisa do Cruzeiro, a camisa lançada pela Umbro, né? Muito bonita. Que relembra a Libertadores de 97, 20 anos da conquista. E ficou muito bacana a camisa, com as marcas. A galera, quando viu a foto pela primeira vez, foto tirada por torcedor numa qualidade ruim, até reclamou, falou que a camisa estava feia. Mas quando a gente viu pela televisão, ó, já deu pra perceber que tá bacana, né? Mudou um pouco a gola, mudou as marcas d'água, mas a camisa parece muito com a do ano passado. Tá baratinha também, tá na promoção. Né? Baratinha, tá na promoção, apenas R$299. Eu lembro que essa camisa aqui era top de linha quando eu comprei, né? Foi que tem número e nome de jogador. É do Kleber Gladiador essa camisa. Eu paguei R$189 nela. E era mais cara, hoje subiu mais de R$100. Mas tem como você conquistar a camisa do Cruzeiro sem comprar, tem, né, tem de uma forma mais fácil, só você participar da nossa liga no Cartola, que o vencedor concorre a 3 camisas, né? E tem a gente sorteia primeiro, direto segundo, camisa aqui também. E tem no Campeonato Geral, e a gente sorteia às vezes aí ingresso, camisa, é só você seguir a gente nas redes sociais. Tudo aí. @ Diário Celeste no Facebook, no Instagram, no Twitter e aqui no YouTube. Se inscreve aí, deixa o seu gostei que nos ajuda muito. E por essa semana foi só, né? Temos 2 jogos importantes aí no decorrer da semana. Torcendo para o Cruzeiro manter agora a regularidade, jogar bem. Esse time, que é o time titular do Cruzeiro, que continue com essa atuação boa, que contra o Grêmio, contra o Curitiba, e até mesmo o jogo que perdeu lá, contra o Corinthians, o Cruzeiro jogou bem. Mas a gente quer vitórias. Futebol é vitória, futebol é bola na rede, então a gente precisa disso. E vou lembrar aqui, muito importante, se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva aí, deixa o seu gostei, que ajuda muito a gente aqui nesse trabalho, né, Diego? É isso aí, se inscreve, deixa o seu gostei e acompanha a gente aí, porque a gente tem vários programas bacana. Em breve, mais novidades. Então é isso, até semana que vem com outro Semana Celeste, né? Valeu!